questo! Guarda questo! Tá maluco? Quer matar meu patrão? Não quero matar ninguém. Ninguém. Eu só vim fazer uma visita ao ilustre criminalista. Ficou maluco? Ficou tentando atropelar ele? Eu devia ir lá chamar a polícia. O que significa isso? Ué. Ué. Só fazer uma visita. Por quê? Não posso. Querida, vai chamar o doutor Alberto. Não, não precisa. Eu já chamei. Vamos lá, Felton. Vamos conversar um pouco. Com medo de mim? Vem, vem. Ai, ai, ai. Ai, que sono. Eu não consigo abrir os olhos. Mas então durma, fique à vontade. Você atirou no sofá, tá aí, do jeito que deitou, deve ter dormido. Otávio, você tem certeza que ele foi com a moto pra cima de você? Lógico, Alberto. Pergunta pra Glória, pro Roquida. Só não me atropelou porque eu corri. Mas correu atrás de mim no jardim, transtornado. Foi assim até o Roquida se atirar em cima dele e derrubar a moto. Coisa estranha, meu Deus do céu, eu nunca soube na minha vida que o Theo gostasse de moto, andasse de moto. Também estranhei. Quando ele entrou correndo daquele jeito, eu me preparei para dar uma bronca. Eu pensei que fosse o Taco. Otávio, você já acredita em alguma coisa? Tô certo. Então senta aí, Otávio. E vamos fazer uma prece. Rezar, Alberto? Mas pra quê? Nós vamos rezar pra libertar o Theo de quem o está perturbando. Você tá entendendo o que eu tô falando, não tá?